Mais de 1.000 líderes sociais foram assassinados na Colômbia após a assinatura do acordo de paz. Isso é triste, lamentável e inaceitável. A Comissão Interamericana dos Direitos Humanos deve ser convidada à Colômbia para ajudar a parar a violência política. Eu sou o Fernando Brandão, diretor do Sintetel, e essa é a minha contribuição para a campanha #1000minutos.